E aí, gurizada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Último vídeo da primeira temporada aqui com o Athletic de France no PS6. Vamos jogar aí contra o Pampas, última rodada. Situação bem complicada, né? Não tá fácil, a gente é o líder do campeonato, só que um ponto na frente de Sochaux e do Breda. Então, se a gente não ganhar do Pampas, o que é muito provável, porque o Pampas é um bom time aqui, cara. O Pampas é um time, um dos melhores times aí da segunda divisão. Enquanto que o Breda e o Sochaux vão ter confrontos mais acessíveis, né? Então, não tá nada resolvido ainda a nossa situação. Vamos ter que vencer aqui para ser campeão. E bora lá, que não vai ser fácil. É, galera, a primeira temporada é muito difícil, velho. É uma das mais difíceis que tem, mano. Nosso time aqui, como vocês podem ver, tá bem cansado. Mas é isso, último jogo da temporada, praticamente. Último jogo do campeonato. Depois a gente vai descansar para jogar a final da Copa lá da segunda divisão. E é isso. Vamos para cima deles. Is just about to get underway. If you're looking, you'll be watching it with me. Thanks, Peter. I wonder if there's going to be a surprise tonight. Let's see how things go. Football drama at its greatest. They've left it till the last game of the season. Will they then get the result here and be crowned champions? This is the most important match for them this season. Will they be crowned champions or be denied the glory? Who has the most desire to win this one? We shall see. Rudy. That will be a throw. Wonderfully won there. Runs with the ball towards the left flank. Throw in a good position. Will they employ the long throw here? Can surely put it away. And he hits it. E teve gol do Fortuna, galera! É isso! No momento que mais precisava, ele foi lá e fez, mano. Vamos! Pô, eu ia falar, cara, que eu tava sentindo que hoje era o dia do Fortuné, velho. Nosso atacante aí que fez apenas 2 gols no campeonato. E marcou no momento mais importante agora, hein? Jogo mais importante da temporada. Legal. Legal, Fortuné soltou pro Demon. Manda para a área. Não deu, vamos tentar recuperar. Agora volta. Ataque deles. Aquele jeito.
Boa, Rene. Tira daí, Rudê. Isso aí. Fazendo um jogo como se fosse uma final, né, galera? Jogando bem. Assim como nosso time tem jogado nessa segunda divisão. Bom futebol. Seria muita injustiça se a gente não subisse, cara. Melhor saldo de gols, melhor defesa. O dado mais impactante é o fato de a gente ter tomado 3 gols só no campeonato, né, galera? 3 gols em, não sei, 7, 14, 14 rodadas, né? Melhor defesa disparada. Remy Ryu, um baita do goleiro, inclusive. É, galera. Esse título não vai escapar das nossas mãos, mano. E essa vaga é nossa. Crossing opportunity. All one, good defending there. A chance to counter-attack here. A good inter. Caramba, velho, deixa eu dar uma pausa aqui que eu tô com uma coceira no olho. Reception to gain possession. Jean. Zidane. Rude. Rude. Passou. Já o rei, legal. Remy Ryu. Bom lançamento. Fortuné. Boa próxima. É, Flashes tá bem cansado ali, cara. Eu acho que eu vou tirar ele, porque não é ideal você ter um zagueiro cansado, ainda mais um cara que já é lento igual ele, ó. Velocidade dele já é baixa, e ele cansado ainda pode prejudicar, né? Então vamos deixar ele mais um pouquinho aí. A hora que ele começar a ficar vermelho, a gente tira ele.
E daí mexe mais em outros jogadores, provavelmente nos jogadores da defesa ali. Ah, quase mais um do Fortuné, galera. O passe ali não foi o ideal, né? Ele deu um passe de letra, cara. Não precisava. Foi muito fraco, velho. Fortuné, Demon, freia. Opa! De onde eu venho é falta isso aí, hein? Berenguer. Não pegou o cara. Mandou longe. Vamos trocar o Flashes pelo Sans. Depois acho que eu troco já o Re e o Postma. Very difficult to time those moves, Peter. They were unlucky with the diving header, couldn't quite finish it off. Bora. A substitution of the game. A substitution about to take place here. And I think they O are going to Postma é just bom, try and cara. defend this lead. Ele entrou e não fez uma partida ruim até agora, o Postma. Something defended on Ah, e o Rennie abriu a. Rennie abriu a porta para os caras entrar. Continua com ela. Era o passe pro Jorge, velho. Postuma começando a ficar cansado. Já já a gente troca ele. Boa. Opa, vai aonde? Zidane freia. Quase achamos o Fortuné. Boa, roubada de bola do Vini. E agora, galera? É agora, Fortuné. Não deu. O Renin tá mal posicionado aqui, cara. Sinto que a defesa às vezes dá uma cochilada, uma vacilada ainda. Isso aí, bem jogado, galera, bem jogada. Cabe mais, hein, galera? Cabe mais. Vamos tirar o Postuma. E o Jorge. Tidy footwork. Poor ball picked off. And Zidane. Looking for a space down the left hand side. Jean. Rudin. To the man in space. Denied by the post. Que bola na trave, cara. Bolaça de Zidane. Demon, Sergué, Vini,
freia. Demon. Cruzamento por baixo. Vamos lá, tá gostando. Tentou um bom passe ali, mas a zaga tava bem posicionada. Que corte do Rudê, velho. Que partida do Rudê, hein, galera. Partidaça, jogadoraço. Tô gostando do nosso ataque, do nosso time. Campeões, galera. Campeões e subimos. Isso que é o mais importante, né? Tava morrendo de medo de não conseguir subir pra primeira divisão. Conseguimos. Importante aí, né? Abrir a galeria de troféus. Nosso primeiro título. Campeões da segunda divisão. Promovidos agora, finalmente, pro campeonato francês barra holandês. Vamos ver quem sobe com a gente. Se o Breda ou se o Sochaux. Só, galera, o Breda, que foi praticamente líder o campeonato inteiro aí, no final das contas não sobe para a primeira divisão. Quem sobe com a gente é o time Sochaux, francês também. E interessante. Ó, nossos jogadores evoluindo aqui, ó. Renin evoluiu mais um de defesa. Postuma subindo já. O cara acabou de chegar aí, já tá evoluindo, legal. Jorge ganhou uma stamina. Berenguer subiu um nível. Maravilha, mano. Maravilha. Vamos ver aqui. Líder em assistências, Rudê. E olha só, velho. Breda fez uma ótima campanha, mas no final das contas não conseguiram, velho. E fomos os campeões aí. Ganhamos uma boa grana aí. Mas grana acho que não vai fazer muita diferença pra gente, cara, porque ó, pessoal, o time deles aí, ó, 4-3-3. De olho no Tang aí. Busy War, bom jogador também. E agora é outra final, né? Agora vamos ver, acho que a gente já tá com o time mais descansado aqui. Time totalmente descansado. E é isso, pessoal. Encerrando essa temporada aqui. Essa é a última partida. E vamos dar uma olhada aqui nos gols, né? Hirayama, artilheiro. O Zidane fez 5 gols ali. Rudê deu 3 assistências. Vamos ver aqui.
Vini, 3 gols. Demon, 4. Zidane, 5. Rudê, 2 gols, 3 assistências. Fortuné, 2 gols e 2 assistências. Legal. E o Breda não classificou, né, velho? Enfim, bora agora pro último jogo da temporada. E a gente vai ter que jogar com o nosso uniforme número 2. Porque o uniforme deles confunde. Então, bora. É isso. O time deles ali tem aquele Bizewar ali. Aquele ali eu conheço. Ele é um jovem jogador que fica muito bom no jogo, mano. Contratei ele pra uma Master League minha com o Liverpool. Ele era meu reserva lá, mas era muito bom. O jogo é na nossa casa, velho. Casa lotada. Acho que dessa vez, pela primeira vez, nosso estádio aí tá 100% lotado. Ah, não, tem espaço vazio lá ainda. Mas tá lotado, tá lotado. Tá bonito. Nosso estádio é bonito. E vamos ver se esse nosso uniforme número 2 nos dá sorte, né? Ganhar um título com esse uniforme já seria. Seria bom para dar confiança pra gente, né? Se a gente perde, daí já começa aquele negócio, né? Que é o uniforme. Será que é o uniforme que tá zicado? Talent in both teams, and this has the makings of a classic encounter. Jean. Fortuné. Zidane gets it to the man in space. Couldn't put it away there, but not a bad effort. Well, it's back to basics, I think, Peter. The shot just has to be on target, particularly from there. Raymond De Vries. A really careless pass there. Berenguer. Here's Zidane. Set move up on the left. Raymond De Vries. Borja. Mario Mendes. This could be a chance for an opening goal. What can he do from here? Dealt with that threat well. He cleared. Zidane. Here's Zidane. Shooting chance here. 15 minutes gone. Berenguer. Is there space for a shot? There's an excellent bit of pressure up front to make the chance. They'd be sorry though, they've just missed the goal. That was predictable.
He's on the rampage. Deceptive play there, sets off an attack down the right. And the ball ends up in the keeper's gloves. Biswan. Showed his defensive quality there. Fortuny. Demont. They intercept the pass. Looking around for support. Mario Mendes. Almost 30 minutes gone. Well read. He goes on himself. Brought an end to the attack. Hold on to possession here. Biswan. Raymond De Vries. Chance to cross. The defender kept his eye on that one and played it to safety. It's a corner. It's sailing across the face of goal. He's caught offside there. He got it around the back with the assistant referee and his flagger. Demont. Accuracy. And Zidane. Zidane! Perhaps he mishit it, but he has to do better than that. It's very difficult to keep absolute concentration in situations like that. Hawker. Dashes along the left side flank. Can they keep defending like that? A teammate. No goals here in the first half, and it looks like staying that way with half time approaching. He has to do better than that. He's on the rampage. Tanguy. Mario Mendes had the ball now. Rude. Bom, estamos fazendo um primeiro tempo legal, estamos melhor do que o time deles, mas está faltando acertar o gol ali. O Zidane teve duas boas chances, uma mandou perto, outra ele mandou muito longe. É isso, falta só acertar essa finalização aí pra gente conseguir tirar um golzinho ainda nesse segundo tempo. Both managers are starting the second half the way they ended the first. Tanguy. Don't give it away there. Hawker. They give away possession. Here's Zidane. Looking for support now. Good running off the ball. Looking around for support. Hits one. Que balaço do Fortuny, mano. Fortuny vai fazer um. Tô sentindo que vai fazer um gol hoje, hein? Tô sentindo que vai fazer mais um, hein, velho. Raymond De Vries. In trouble here. Ball stolen and a
dangerously confident. Biswas. He's carried the ball forward. Raymond de Vries. Tanguy. Dealt with a threat expertly. Fortuné. He's well beaten to the ball there. Tanguy. Walker. Got the all-important touch. There's a chance for a cross here. Tanguy. Catch the ball neatly. It went over the line for a goal kick. Gets it. Receives a pass. And he belts it. Good pass. And the keeper decides to come off his line. É, galera, estamos apertando, mas tá difícil. Estamos comandando o jogo, mas a defesa deles está conseguindo tirar tudo por enquanto. E a gente está errando bastante as finalizações também. Estamos com um volume de jogo legal, mas nas decisões finais não estamos acertando. Opa! Vamos. Dribla. Fortuné de primeira. Vamos. Escanteiozinho, confio. Zidane de cabeça. Fortuné. Zidane. É gol! É gol! O homem decidiu, galera. Tinha que ser ele, velho. É isso. Zidane. Zidane, na nossa realidade aqui, ao invés de se aposentar no ano de 2006, ele foi lá e se juntou ao nosso projeto para ajudar nosso time a subir no cenário nacional. E vem contribuindo agora para o acesso para a primeira divisão. E pela copinha aqui da segunda divisão, fazendo gol no último minuto e agora fodeu. Meu Deus, galera. O gol que ele perdeu. Eu já tava comemorando o título aqui já. E agora sim, agora pode comemorar que agora é campeão. Zidane, galera, no último minuto de jogo. A taça é nossa, pode comemorar, galera. Primeira temporada perfeita, cara. A gente começou mal com duas derrotas, mas daí depois disso, acho que a gente não perdeu mais.
E, pô, foi até a última rodada ali, né? Na Série B, segunda divisão, e agora na Copinha, que foi no último minuto, galera. Então, emocionante aí, merecido. Fomos o melhor time mesmo dessa segunda divisão. E saímos com as duas taças aí. Nossos dois primeiros títulos aí na nossa história. E o uniforme da sorte, galera. Pode ficar tranquilo que esse uniforme aí da sorte. Zidane tá feliz, tô vendo ali, ó. O cara tá. Fez a decisão certa, não se aposentou. Se juntou ao nosso projeto aí e tá sendo um sucesso. E agora o bicho pega, galera. Agora é a primeira divisão. Próximo episódio já vamos estrear. Tô ansioso. Tô empolgado, quero jogar logo. Vai ser foda, velho. Vai ser muito da hora isso aí. Vamos ver aqui. Passar pelos jogadores aqui. Ó, o Zidane tem 76 de stamina. É meio baixo, né? Pra primeira divisão, a gente vai ter alguns problemas de stamina. Só que vamos rodar bastante o elenco, vamos confiar no nosso banco. Não vamos colocar as expectativas muito lá em cima, né? Tá aí, campeão. Aqui deu Roma. Mas esse campeonato aqui não conta, galera. Esse campeonato não conta ainda, porque esses times que estão jogando aqui, eles foram classificados de forma aleatória, né? Porque não teve nenhum campeonato antes pra eles chegarem. E olha lá, da Copa, artilheiro da Copa foi o Fortuné. Fortuné acabou como artilheiro e líder de assistências da Copa. Então, Fortuné que... Olha lá, subimos umas posições. Nossa senhora! Estamos ainda lá embaixo, né? Será que o Mulan vai aceitar vir pro nosso time? E Le Mans e Irenvin caem, galera. Nossa, os nossos dois queridinhos da série com a Associação Italiana, esses dois times mandavam muito bem no campeonato lá, cara. E agora eles estão caindo, cara. Que pena. Dois times que eu gosto, dois times que eu acho massa. Mas subimos. E será que dá pra ver aqui? Vamos deixar pro próximo vídeo, galera. Vamos deixar pro próximo vídeo. Primeira temporada fica nisso. Acabou aqui. Foi um sucesso. Subimos. E é isso, galera. Até a próxima. Falou!